depois, para identificar barulho, tem carro que é difícil. Porque você ouvir o barulho de um carro estando dentro do carro, olha, não é mole não, viu? Encostada, né? Tá apertada. Aqui na frente vai mais algum. Vai um, dois, três, quatro. Tá complicado achar os quatro parafusos idênticos. Vou fazer o seguinte, eu vou buscar parafusos novos, mesmo que não são originais do carro, mas pelo menos eu coloco o padrãozinho. Tem lugar errado. Vamos lá, me ajuda a achar. Tem que ser quatro igual a esse. Esse aqui é muito comprido. É diferente. Eu quero por todos iguais. Ficar bonitinho. Vamos ver o que, que eu acho aqui. Pena que hoje é feriado, tá fechada a casa de parafusos. Senão eu ia lá e comprava mais um monte igual. Eu acabo usando tudo no carro dos clientes, né? Que é o foco da ideia aí, é usar nos carros dos clientes. Esporadicamente eu uso em carro meu. Vocês estão vendo daí? Será que dá para enxergar? Para ajudar a procurar? Opa! Achei mais dois. Mais um outro pote ali. Ah, os novos estão aqui, ó. Arruela. Tem um negócio. Usou. Guardou. Não, depois fica procurando e não acha. Vocês viram quanto tempo eu demorei para achar o parafuso? Foi rápido. Pô, cadê os parafusos que eu separei? Ah, eu acho que eu guardei. Eu guardei os parafusos. Oh, meu Deus. Ó. Deixa eles bem aqui. Então, o cara que não organiza, não deixa guardados os parafusos e não faz uma reservinha, às vezes está trabalhando num feriado ou muito cedo, as lojas não abriram, ou de noite a loja não já fechou, o cara não consegue montar um negócio legal porque não tem parafuso ou porque não guarda, não é organizado. Não que eu seja o exemplo da organização, né? Realmente eu não sou o exemplo da organização. Meu quarto mesmo em casa é uma certa bagunça. E aquele parafuso que tá errado vai aqui. Eu separo tudo por ordem. As arruelas, tamanho sempre crescente da esquerda para a direita.
Por exemplo, a arruela lisa, a arruela de pressão, os parafusos soberbos. A maioria aqui é de inox. Aí os parafusinhos menores já de rosca comum, tanto milímetro quanto polegada. E assim vai indo, ó. A mesma coisa aqui. Aí começa com essas presilhinhas, que é para prender parafuso rosca soberba. Aí depois vem as porcas, tá. As abraçadeiras, jogo de selos, rebite. Por aí vai. Agora pegar quatro arruelas. Prender a grade. Quero quatro arruelas iguais. Pronto. Aqui eu não tenho arruela de aço inox, mas eu vou ver se eu compro e depois eu substituo. Porque essas arruelas aqui, com o tempo, elas começam a oxidar. E aí elas mancham a peça pintada onde elas estão em contato. E a de inox não acontece isso. A ideia é fazer com que o carro dure o mais tempo possível sem precisar de uma nova reforma, né? Porque cá entre nós, eu não curto reformar, não. Eu gosto de sentar a bunda e andar. Um pouquinho desalinhado. Hoje acho que eu vou pôr ele na rua, hein? Dar uma voltinha no quarteirão, pelo menos. De repente, se o posto ali tiver gasolina, eu ponho uns R$50. Só pra dar uma umedecida nas teias de aranha que tá no tanque. Galera, tava contando da minha gaiola, né? O motor V8 era um 302, era câmbio 3 marchas de Landau. Ela era tão divertida, mas tão divertida. Eu usei na frente o agregado de suspensão do Opala. E eu adaptei uns esquema doido com o amortecedor da Kombi por cima das bandejas superiores. Vocês devem ter visto no vídeo. Gaiola V8 302. E
Tinha hora que eu deixava ela rebaixada, tinha hora que eu deixava ela alta. Como eu moro no pé da Serra da Cantareira, tem bastante rolo de terra, barranco. Ela era animal. Você tava 120 por hora, sei lá, 100 por hora. Você dava motor, ela distracionava. Era muito louca, muito louca. Uma vez eu desci a Avenida Luiz Dumont Villares, não tinha radar na época. E mesmo que tivesse, a gaiola não tinha placa. Eu acho que eu desci uns 200 por hora a Luiz Dumont Villares. Eu tava com um amigo meu, César. Ele estudou comigo no Albino. No Albino César. Cara, que delícia aquilo. E tinha a caixa de direção era de Opala, né? E era caixa de direção mecânica, então vocês sabem, não tem caixa de direção sem folga. Era um quarto de folga na caixa, era muito louco, muito louco. Poxa, uma pena que na época eu não tinha câmera digital, o único vídeo que eu tenho dela foi o Marcelo que filmou. Nossa, era muito louca a gaiola. Patinava muito pneu. E ao mesmo tempo que ela patinava, ela tracionava, ela colava a gente no branco. Era muito louca. Nossa, a grade tá muito torta, o lado esquerdo tá baixo. Ou a grade, ou o capô e o paralama. Precisa alinhar? Tá tortão. Bom, essa é a hora que a gente começa a sofrer. Aí solta um pouquinho daí, solta um pouquinho. E vai até ficar bom. Uma vez eu estava indo aqui na Vila Guilherme, tinha um encontro de carros antigos, né? De Dodge, principalmente. Num posto, posto Alê, que fica ali na ponte. De esquina com a ponte, no acesso à marginal Tietê. Eu tava indo pra lá, tava mais uns quatro amigos com carros antigos e eu tava na frente. A rota passou por mim, só com a blazerzona passou, ficaram olhando, fizeram a volta. Eu falei, ferrou. Porque não tinha documento, né? Eu fiz o carro em casa. E só tinha dois faróis de milha quadradinha em cima. Era legal. Voltaram, olharam assim. É um V8? Eu falei, é. Puta que pariu, vou fingir que não vi. Fizeram a volta e deram risada. Nossa, foi muito louco. Eu me divertia com aquilo. Como ela era levinha, ela não gastava nada de combustível. Era muito econômica. E eu era duro, né? Então isso fazia diferença. Não que eu seja rico, né? Poxa, nem a pau. De alinhar, eu vou chamar o Valci pra me dar uma mão. Aproveitar que hoje é feriado, dia dele descansa. Pior que o filho da mãe é bonzinho, ele vem, ele gosta. Ele faz isso com o maior prazer. Se não fosse ele, eu não estaria realizando isso aqui. Agradeço muito.
acabamento aqui, uma borrachinha. Eu preciso mandar reformar esses arinhos aqui. Estão bem feios. Na hora que eu tiver bem, se eu achar uns outros bonitinho ou feinho, tanto faz, pro meu carro não ficar sem, aí eu deixo, mando dois pro Build Parts reformar. De deixar sem no carro eu não vou, né? Hoje eu tô pensando em dar uma, chegar em casa e dar uma volta de Dodge, né? O que vocês acham? Fazer um videozinho, lavar ele que tá imundo. Teve um rapaz aí, eu não lembro, que comentou nos vídeos: pô, cadê o Dojão, né? Então, o Dojão, a resposta é que eu tô mexendo no Galaxy. Eu sou um só. Aí não dá pra mexer em tudo ao mesmo tempo. Um de cada vez. Mas hoje eu vou jogar uma água nele. Vou dar uma voltinha. Circular um pouco o óleo no motor. Para os bicos injetores pulsarem um pouco. Porque como é álcool, sabe lá Deus se vai estragar os bicos ou não, né? Todo mundo diz que é sempre bom